Alexandre XRE, mais um videozinho. Salve aí pro pessoal da parada de ônibus. Estamos na BR-232. Ainda em Recife. Solzinho do meio-dia. 34, 35 graus. Calor, velho, calor. Tem que acelerar pro ar-condicionado funcionar. Seta também se usa. Ah, mas por que esses caras de moto são tão apressados? Vem pra cá ficar nesse calorzão. Fica aqui andando de bobeira. Estamos passando sobre a linha férrea do metrô de Recife. Ali ao lado tem a estação Curado. E aqui a divisa Recife e Jaboatão.
curta aí o passeio, a Versa 650 Tourer, agora na BR-408. E os seus tranca-faixa. Restaurante que o telhado do estacionamento são painéis solares. Telha é cara. Pelo menos o painel solar, além de servir de telha, ainda gera energia. E aproveitando a energia solar, ele não aquece tanto. Quem assiste meus vídeos já sabe de qual é salteado, onde é a Arena de Pernambuco. Vem pra cá de olho fechado. Agora liga certo e vá. Isso. Mas não fique no meio das duas faixas não. O cara se assustou, não sei porquê. Mostrar um pouquinho do contra-extenso, viu? Com a moto deita e vai que vai. Pneu novo, bem redondinho. A moto chega, vai, chega, responde na hora. Diferente do que quando o pneu está quadrado, você exige mais esforço para que a moto mude de trajetória.
Estamos nós aqui no asfalto Sorrisal. Estamos em Camaragibe, na rodovia PE5, rodovia estadual. O caminhão fez uma manobra invasiva. Olha o vida louca ali. Dale. Valeu por acompanhar o canal, assistir o vídeo, deixar seu like. Aquele abraço.